Oi, meu nome é Gabriel e hoje vou mostrar para vocês como eu fiz o terceiro autorretrato da série de autorretratos desse ano. Então segue vendo. Dessa vez eu não fiquei muito contente com o resultado do desenho, muito mais com a parte da pintura, porque eu dei uma zoada no desenho, que eu tentei fazer uma mistura de cor para a pele diferente do que eu costumo fazer. Em vez de usar Alizarin Crimson, eu usei o Permanent Rose. Eu tinha feito testes outras vezes, tinha ficado legal, só que dessa vez não deu muito certo na hora de fazer e aplicar. Aí eu fui tentar consertar, e aí eu estraguei mais, um pouco mais ainda. E aí eu achei que ficou muito estranho, não fiquei contente, de verdade. Mas o desenho eu gostei, o desenho inicial. Um outro erro que eu tive foi na hora de contornar ele, que com o desenho 10,5 por 15,5, não dá pra pôr muito detalhe. E eu quis pôr detalhe, não deu muito certo. Mas tudo bem, errando é que se aprende. Entre os três que eu já fiz, esse é o que eu tô menos satisfeito, mas tudo bem, vida que segue. Mês que vem tem outro. É isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Curtam, comentem, compartilhem, se inscrevam no canal. E até mais. Tchau, tchau.